Pessoal, beleza? Du aqui, sou o Novak mais vídeo com vocês, nossos queridos Hunger Games, galera. Bom, aqui estamos jogando aqui o Capsum Blaster. Não sei se vocês se lembram, ele foi despedido, né, da Playon, lembra? No último vídeo pra ele for, mas se apresente, por favor. Fala, tem um vídeo de Dudu. Mas ok, link na descrição do canal dele, né? Se quiser perder seu tempo, mano, ok, né? Oh, tem é o melhor canal do YouTube. Ó, oh, gente, eu tô de lenhador, você tá de? Nada por enquanto. Agora, de Venom. Ah. Nossa, eu pensei que você ia falar Viking, mas ok. Viking. Tá. A gente vai se encontrar onde? Ah, é, você tem VIP. Na Jungle. Me bosta. Eu não tenho VIP. Não, mas tem kits. Kit, aham. Tipo, você comprou o Venom pra sempre, tipo assim? Aham, é pra sempre o kit. Dezão pra sempre. Ah, é, mais ou menos barato. E vem aqui na... Vamos se encontrar aqui na jungle. É, a gente se encontra, daí você vai pegar cocô a beans e eu pego madeira e... Pega uma árvore da grande já, daí de boa. Aham. De boa. Daí eu já fico fazendo espada, tipo, no subsolo, você vai pegando cocô a beans, ok? Ok, ok. Então, ok, ok. Quanto tempo falta começar? Ah, é, beleza, vou cortar, já volto. Tá, voltei aqui, falta 15 segundos, nem devia ter cortado, tá? Que bosta. Boas! Boas, galera, aqui é o Capitão Master, um vídeo de... Ah, que da hora. Puxa, pessoal, aqui quem fala é o do... É o do Monas. Começou. Boas, pessoal, aqui quem fala é o... Ó, oh, tem bastante frango aqui. Aí, já peguei madeira, pessoal, já peguei madeira. Valeu, doutor Capitão Master. Doutor Master. Aqui, ó, já tô fazendo uma espada aqui. Eu tento, cheguei na jungle agora, estou nem lá longe, já... Enche é duro de Joshua Cocobin. Tá, tô fazendo aqui. Já era, vem picareta. Uma, duas, três e quatro. Ó, achei Iron Man, nem vou pegar. Hack! É, né? Olha quem fala. Sai fora. Não, tô falando que você usa hack, tô falando que lembra nos vídeos lá, né? Ah. Ah, sei! No vídeo lá do... É, o primeiro vídeo que você participou. Aquele vídeo lá... Não? Aquele vídeo sem graça? É, aquele mesmo. Onde você tá? Fala as cortes. Fala as suas. A minha é... Deixa eu ver. É 22,60. Cola aí. E vem logo, já tá acabando. Suas cumbucas, suas espadas, tudo aqui. Eu tenho 11 cocobins. Então vem. 11,60. Peguei 11, um no 60, chão. 11,60. Tenho 12 cocobins, vai dar 6 sobre o seu canal, porque eu acabei de pegar um no chão. Tá, mas cadê? 11,60? É. Deixa eu falar pra você que eu tô em 11, menos 11, menos 403. Nossa, sério? E se eu falar que é mentira? Ah. E se eu falar que eu roubei madeira aqui agora? Vai logo, velho! Qual que é? Quais as, cor, as suas cards? 20, 9... Ah, achei você, achei. Tá, vem. Vamos sair daqui, ó. Você tá me vendo, então me segue. Ah, agora eu buguei no bloco. Agora eu desbloqueei do bloco. Se você tá me vendo, me segue. Tá, tô te vendo. Tô te seguindo. Tô te seguindo. Tem um cara atrás de mim, é você. Tá, ó, seus itens... Oh, você que jogou essa coisa? Foi. Ah, tá. Ó, vou jogar aí pra você. O cara tá seguindo a gente. Então me joga, só pega essas coisas. Mata! Nós dois pega ele. Vai! Matou? Não, vem, vou morrer. Meu Deus. Mata ele! Me joga o metade aí dos seus. Ele não tinha nada? Não, só tinha não tinha nada de sopa. Me joga aí uns cocô beans. Já joguei. Cocô beans? Aham. Não. Joguei sim. Ah, jogou, tá ali. Vamos procurar pântano, alguma coisa assim, sei lá. Pegar mais dois cactos aqui só pra fazer uma hot bar. Daí vamos bater nos caras, vamos ruxar mesmo. É, eu também preciso pegar mais cactos. Então eu te dei as cumbuca, né? Aham. Então beleza. Você precisa de mais? Não, eu dei 64 pra você, eu fiquei com mais 64. Tá, vamos. Espera, deixa eu recuperar o HP. Aí. Puta, eu tenho 4 sopas. Tá, vamos. Pra onde você tá indo? Você tá indo pros caras lá da torre? Tem... Ah, aqui o cara no chão, aqui o cara no chão. Aqui. É par... É dois. É dois, meu Deus. Vamos ver se... Eu pego esse.
Matei um. Vem nesse. Tô indo. Não morro, tô chegando. Se eles estiverem no Skype, não tá falando bem assim, pô, morrer. Aí, matei. Matei! Ah, não, certo. Eu matei. Tá, ó. Eu tenho mais uma sopa só. É, eu tenho nenhuma, eu tenho mais duas. Tá, pega uma aqui. Pega, fica parado. Não, pode ficar. Ah, vamos pegar cá, então, a gente tá aqui. Vamos ver aqui, vamos ver. Ó, tem um cara ali na torre solo ali. Ah, não, tem cara ali, vamos pra cá. Eu vou pegar a cacto aqui. Onde você tá? Aqui. Atrás de você. Tá, vamos pegar a cacto ali, tem bastante. Pode ah, eu vou ter que tomar minha sopa pra poder correr. Eu vou pegar cacto aqui, porque tem bastante mesmo. E não é uma tarefa muito chata. Aí, já deu pra me fazer 6 sopas. Olha um cara embaixo. Olha o nick do cara ali, praga. Quer pegar praga ele? Alguma coisa? Quer pegar? Você tem picareta? Tenho, tô, vem aqui pegar. Deixa eu fazer minha sopa só aqui. Tá, ó, que o cara tá tomando. Cara embaixo da terra é hack. Ó, tem um cara aqui, tem uma picareta aqui pra você. Bom, pera aí. Eu tenho picareta. Eu vou. Ah, você tem picareta? Tem. Ah, então beleza. Mas será que compensa matar ele se ele for hack? Ah, vamos matar se for hack, tá gravando, daí reporta. É, ele tá baixado. E... Vai, vamos nele, nós dois juntos, vai, vem e cá. E a bússola tá plantando pra você, cabeça. Vem cá. Aqui, do lado aqui? É, não cava no meu buraco, eu sonho. Tá, do lado, eu já disse. Se alguém pular aqui também, fica bonito, não, cara. Tampa aí. É, vou tampar. Aqui. Desce junto, vai, vem. Tô indo. Ah, eu perdi, eu não tô chegando mais o nome dele, não. Eu também não. Pera aí, ó, bate a bússola aí pra gente ver. Não, é, ele tá aqui embaixo, eu vi uma hora. É, nossa, eu tô vendo ele a 113 blocos, velho. Quer pegar ele ou não? Vamos. Deve tá perto. Tá. Olha ele aqui, olha aqui. Onde? Que? Tá louco? Ah, é mesmo. Morri. Sério. Hackzão, ah, mano. Também, velho. Meu Deus, que hack. Bateu o mal de longe, cara. Nossa, vai se ferrar. Nossa, vai tomar no cu dele. Hack do caramba. Se despeça, por favor. Nossa, galera, vai que fave, hein. Nossa, que hack, velho. Vai. Ah, vai. Né. Mas o que, pessoal? Deixa aquele like, aquele favorito. Passa um campo no Blaster. Você não vai fazer de novo. E falou.